Fala, Sétimão! Vamos quebrar tudo, ó! Vai ficar assim, ó! Chega de um jeito veloz, abre o livro e solta a voz! Então, nós é nós! Se é pra estudar, então, matamos juntos, Sétimão é tóis! Cole nós! Tá assim, melhor! Sentei pra estudar, passei a entender tudo das brilhofitais! As vasculares, tamanho reduzido, dependente de água do sol fica escondido. Reprodução, alterna geração, altero na osfera, ocorre a fecundação. Na estrutura, não tem raiz nem folha, rizóide, caulóide, filóide chegando na boa. Chega de um jeito veloz, abre o livro e solta a voz. Nós é nós. Se é pra estudar, então matamos juntos, Sétimão é tóis. Ei, cole nós. Nas samambaias, o quê? Piter e dolfista, tem vaso condutor, ei, que faltam nas biófitas. Folha de raiz, tal é diferentão. Soro vira esporo, germe me chama a atenção. Reprodução, protalé, gametófeto. Aqui também ocorre alternância de geração, véi. Chega de um jeito veloz, mas abre o livro e solta a voz. Ei, nós é nós. Se é pra estudar, então matamos junto, Sétimão é tóis. Cole nós. Valeu, galera!